Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje eu vou voltar com a ordenha manual, mas hoje eu vou usar a bombinha. Então eu vou retirar o leite do peito com a bombinha. Já tentei aqui, tá meio sujinho, né? Como vocês vê. Só que eu vou dizer pra vocês que, pra mim, eu nunca tinha usado a bombinha antes. Então eu achei mais interessante ordenhar com a mão, fazer a ordenha. Eu sempre tinha, antes, né, eu já tinha feito com a mão e sempre tive um pouco de receio de usar a bombinha. Mas hoje eu tentei usar a bombinha e consegui tirar um pouco de leite aqui com a bombinha. Mas percebi que com a bombinha a gente tira menos do que fazendo a ordenha manual mesmo, entendeu? Então eu vou fazer aqui a ordenha com a bombinha pra vocês verem. Tenho aqui uma mamadeira, porque a minha mamadeira tá limpa, né? A bombinha também. Não vou colocar máscara, porque eu vou dar pra Guilherme, né? É só não voltar conversando durante a ordenha. Então evita cair gotículas de saliva, né, no leite, porque a bombinha é fechada. Então eu vou bombear aqui com a bombinha e vou colocar na mamadeira, tá bom? Então vamos lá. Eu vou... Aí, primeiro passo, eu vou colocar a bombinha no peito, né? Pra quem quer aprender como usar a bombinha, aperta toda essa bolinha, que é muito bonitinha, parece um ovo, né? Aí você aperta todinha, assim, põe a focinha, aperta toda. Aí essa parte que tem esse carocinho aqui, parece uma bundinha, né? Essa parte fica pra baixo. E aí você vai soltando aos pouquinhos e o leite vai caindo lentamente. Aí quando essa partezinha tiver com bastante leite, né? Tiver cheio essa partezinha, aí você vai colocar na vasilha, em outro recipiente, né? E eu vou tentar fazer Guilherme tomar esse leite que eu vou tirar aqui. Se eu conseguir tirar muito. Mas vou fazer o possível para tirar bastante para vocês observarem, tá? Vamos lá. Eu vou tirar desse peito aqui, Arthur. Mamou e ele já tá mais solto o leite, né? Vou dar uma massagem aqui pra ajudar pra retirada do leite. Vou massagear, tirar aqui assim. Então, com as mãos limpas, né? A gente faz a massagem. Bom. No peito. Então aqui a gente faz um pouco assim, que é pra soltar bem. No meu peito eu sinto as bolinhas, né, que é as glândulas mamárias, né? Então a gente, aí eu vou colocar a bombinha, eu vou apertar, vou posicionar com essa parte virada para baixo, que é para fazer uma pressão. E aí eu vou soltando devagarinho. E aí a gente vai esperando o leite sair, tá? Mosquinha agoniante aqui. Thank you.
Então, aí quando não vai saindo, a gente vai dando uma pressãozinha, que é para ajudar a sair o leite, né? Não é tão fácil como a gente pensa, né? Essa pressãozinha. Começou a esguinchar, né, o leite. Olha, dá pra ver o leite, né? Aí, como eu sou ansiosa, eu vou ajudando aqui, ó. Eu vou ajudando aqui, na, aqui dando uma apertadinha, né? Que dá uma ajudada, né, no leite a esguinchar. Então, quando essa parte é gordinha, vai... Como eu nunca usei, gente, aqui é a primeira vez, né? Minha estreia na bombinha. Tá saindo até bastante. Vou deixar encher bastante. Tava esguinchando e voltou a gotejar. Mas, ó, já tem um leitinho, dá pra ver, né? Tem aqui um leitinho. Aí, vocês que são curiosos como é que tira leite, né? Na bombinha, as mamães que querem tirar, tem até medo. Só não pode soltar muito, né? Assim, de vez, porque a gente toma aquele choque, uma pressão, né? Que ele dá como se ele estivesse sugando mesmo, né? Então... A gente tem que fazer, tem que deixar o peito bem fechadinho aqui. E soltando devagar, vai cair o leite. Ó. Não pode deixar o ar, tem que deixar o leite caindo aqui aos pouquinhos, né? Aqui, como eu já tirei esse tantinho aqui pra não... Que aqui, o fundinho dessa bombinha, ela tem um furo, né? Que aí, no caso, esse leite vem aqui pra essa bolinha. Então, pra evitar que o leite vá pra essa bolinha, a gente põe no recipiente, né? Nossa, até caiu aqui, mas tá um pouquinho, deixa eu pegar. Prontinho, voltei. Estou de volta. Aí eu vou colocar esse leite na... Aqui na mamadeira. Eita, aí o que caiu na bolinha até caiu fora. Tem um furinho, não sei se dá. Aí dá pra ver, né? Que esse furinho é pra realmente pra. Ó, um pouquinho que eu tirei. Vamos tentar mais um pouquinho. Arthur já está zangado. Ele quer mamar, ele não tá gostando disso, né? Tirando o leitinho dele. Ele gosta de mamar direto no peito, né? Então, vamos lá. Tentar mais uma vez tirar um pouco mais. Acho que a nossa ajuda pra bombinha é bom. Porque... Não vou dizer pra vocês que é fácil, não, gente. Não é fácil tirar leite na bombinha. Não é fácil, é difícil. Mas tem que ter persistência, né? Tem que assistir aqui que o peito vai uma hora cede. E ele é, o peito da gente tem que ter muito estímulo que ele chega a esguinchar leite, como eu já falei aqui nos meus vídeos que eu tenho aqui anterior, né? Dá uma olhadinha aqui no meu canal, nos meus vídeos anterior, que vocês vão ver que... Eu tiro o leite manualmente, né, com a mão. Então hoje eu quis fazer esse vídeo com a bombinha para mostrar para vocês. Então hoje, como tá um pouquinho tarde, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Vou ver se eu consigo tirar mais um pouco. O peito não tá cedendo. E olha que tá cheio. Ah, começou a cair o leitinho. Mas ele não tinha pego, né? Eu tenho que...
deixar a bombinha fazer o trabalho dela. Aqui me dá um pouquinho de ansiedade. Começou a pingar. Então, gente, vocês veem que, ó, não sei se é porque também acumulou, né? O peito não tá cheio, mas não tá caindo com tanta facilidade como eu imaginei. Mas tá caindo. Dói um pouquinho. Para a gente deixar aqui que ele vai pisando, né? A pressão tem que ser mantida. Ah, tá enchendo. Só que tá escurecendo, aí eu vou deixar para gravar. Amanhã eu vou fazer a parte 2 desse vídeo, tá bom? Não deixe de acompanhar o meu canal. Se não for inscrito, se inscreva no meu canal. Como vocês também tá escuro. Eu vou cuidar de Arthur, que tá chorando, tá? E deixa seu like. Tchau, até o próximo vídeo.